Olá, neste vídeo você irá ouvir o som das vacas e dos bois e conhecer curiosidades sobre eles. Assista até o final, pois você irá descobrir um costume muito nojento que as vacas têm. Se inscreva para ajudar o canal a crescer e para não perder os próximos vídeos. Os mosquitos preferem sangue de vaca a sangue humano, por isso é comum ver vários mosquitos rodeando as coitadinhas. Você já visitou uma fazenda de vacas e bois? Escreva nos comentários. Cada vaca dá cerca de 200.000 copos de leite em toda a sua vida. A vaca tem uma curiosidade nojenta e preocupante. A cada ano, uma vaca libera quase 50 quilos de metano no ar através de seus puns. Se concentrarmos todas as vacas do mundo, dá para fazer um estrago e tanto na camada de ozônio.
Uma curiosidade nojenta é que as vacas comem a placenta após o parto. Assista aos outros vídeos que vão aparecer agora na sua tela e até o próximo vídeo!